colocar o anexo delas aqui, gente, a kitnet, embaixo do pé de maracujá, porque vai ficar bem mais fresquinho, porque além da cobertura tem a sombra do pé de maracujá. Pessoal, fui pesquisar o preço dos pintinhos. Pintinho já vacinado, que não precisa de lâmpada ainda. Caí para trás, minha gente. Achei de 10, 11 reais. Aí fiquei sabendo que uma amiga minha vende de 7. É caipira melhorado. Quero comprar uns 30. Porque aí eu vou tirando os machos e deixo as fêmeas para botar. Então realmente tá bem puxado. Que se fosse a 10 reais, eu acho que 30 pintinhos dá 300 reais, minha gente. E pintinho novinho, mas o dela lá não precisa mais de lâmpada. É só ração inicial e à noite colocar uma lona, porque pintinho novo não pode pegar friagem. Agora eu vou tirar aqui a sustentação do meu telhado para vocês verem como que ficou. Então era disso aqui que eu tava falando, ó. Vai ficar bem fresquinho porque é pequeno. Se a gente colocar uma galinha aqui dentro, igual ali, tomava sol na parte de trás. Então ficava bastante quente. Aí eu tinha que colocar um papelão para as bichinhas não ficarem sofrendo lá no calor. Então esse problema aqui tá resolvido. E o problema da cobertura também, que eu já vou mostrar lá para vocês, tá certo? Tô aqui na entrada do galinheiro. Para quem não conhece aqui o nosso galinheiro, ele é tudo isso aqui, ó. Daqui, da onde eu tô, até lá embaixo. Então, tem bastante sombra. Tem um pé de manga, tem um pé de maracujá, tem uma outra árvore ali. Então, de sombra, elas estavam bem. O que estava precisando era do telhado. Porque quando eu renovei ali a horta, mudei a horta de lugar, acabou que o telhado ficou daquele lado de lá. Mas já passamos para cá. Ali embaixo, minha gente, eu tenho aquela cal que eles usam nas granjas, nas grandes produções de frango. Então diz que mata bastante praguinha que dá nas galinhas. Elas já voltaram a dormir aqui no puleiro, que estava descoberto. Então elas já voltaram a dormir aqui. Falta eu colocar só uma telha, esse que foi eu mesma que fiz, mas agora está bem amarrado. Elas estavam dormindo no pé de manga, mas agora já voltaram a ter proteção aqui contra a chuva. Então ficou dois telhados para elas, ó. Aquele lá que já tava, e meu esposo fez esse aqui todinho. Lembrando que nós não gastamos um prego. Tudo com material de reuso aqui da chácara. Essas telhas estavam ali acumuladas já. Fizemos uma limpeza e utilizamos elas. Vou colocar alguns puleiros. Puleiros que eu falo, gente, é aqueles pauzinhos lá, ó. Para elas dormirem em cima. Então aqui eu vou colocar uns dois só. E essa parte aqui, onde está essa galinha, dessa madeira para aquela outra, nós vamos levantar tijolo, que é para proteção contra o vento, frio, né? Porque só o telhado protege, mas quando vem uma chuva de vento, ou então na época do frio, para dar uma esquentada aqui no puleiro delas. E ter a horta aqui do lado, gente, ajuda muito no trato das galinhas. Tudo que eu tiro lá, que tá com a folha amarela ou com algum bichinho, eu já jogo para elas. Essa árvorezinha aqui também dá bastante sombra. Então, elas estavam precisando mesmo, era só de um telhado contra a chuva. E aqui tá o nosso anexo. Que quando eu trouxer os pintinhos, eu espero que eu compre uns 25 a 30. Aí eu vou mostrar para vocês que eu vou deixar eles ali. Eu vou forrar bem forrado, colocar palha de arroz e cercar tudo em roda com lona, se caso chover, porque pintinho, gente, se eles pegar frio, aí já era. Então, minha gente, eu vim só compartilhar essa mudança aqui no galinheiro, essa obra que, para variar, tava atrasada, porque as chuvas aqui chegaram mais cedo esse ano. Muito obrigada pela companhia de vocês. Fiquem todos com Deus. Quem é novo por aqui, seja bem-vindo. Deixa like, pessoal, se vocês curtem esse tipo de conteúdo, tá bom? Fiquem com Deus, meu povo, e até o próximo vídeo, se Deus quiser.